Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas, como estamos? Chegou o momento de, claro, exaltar ela, que já foi a modelo mais bem paga do mundo, que causa um alvoroço a cada passarela que desfila. Ela que é uma irmã Kardashian, mas será que podemos chamar ela de Kardashian mesmo? Porque ela fez o seu nome sem a ajuda de ninguém, foi a muitos desfiles, sem usar o seu nome e sobrenome para ser tratada como todo mundo. Ela que correu atrás dos seus sonhos. Ela que não é só muito diferente das irmãs, como também é diferente de muitas outras garotas. É isso que a torna tão especial. Se eu continuei trabalhando com ele, foi porque eu mereci! Se eu tô onde eu tô, é porque eu mereci! Porra! Não tenho culpa! Se ela não tem pai que oferece emprego pra ela! Eu acho que são tantas, tantas qualidades. E eu acho um absurdo quando as pessoas massacram a coitada da Kendall Jenner. Logo ela que é tão boazinha, tão do bem, tão galera. Então eu te convido pra nesse vídeo a gente ver por que Kendall Jenner é tão especial. Muito prazer. Eu sou Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de Tutupel, que sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema, você automaticamente se torna um cristal. E é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Eu acho que a Kendall Jenner se destaca desde muito pequena. Ela, no meio das irmãs Kardashian, não podemos negar que ela sempre foi a mais diferenciada. Você pode estar se perguntando assim, Breno, mas por que que ela se diferencia tanto das outras irmãs? Eu te respondo. Enquanto todo mundo estava lá se divertindo, vivendo sua vida, Kendall Jenner estava sempre causando, mas dos melhores jeitos possíveis. Uma menina moleca, que sempre brincava só com os meninos, não gostava de maquiagem, como as irmãs sempre ficavam se maquiando e falando de maquiagem o tempo inteiro. Ela era mais assim, a huge tomboy, que quer dizer, ai, uma menina muito, muito moleca. E claro, educada, como podemos ver aqui nesse vídeo. Viu como ela é tão obediente? E com a Kim também, ela foi super educada quando a Kim entrou no quarto dela pra olhar umas fotos no computador. E assim, como eu amo a Kim Kardashian dessa época. Cuidado, quarto da Kendall. Me deixe em paz. Eu não ligo. Cala a boca e vai embora. Tanto que eu acho que já passou da hora das pessoas reconhecerem o quanto ela foi esforçada e o quanto ela começou a carreira por mérito próprio. Temos a prova aqui, ó. Quando ela pediu a mãe pra ajudar ela a ser modelo. Kendall's actually talked about wanting to be a model for a really long time. But I just didn't know she was this serious about it. Nossa, e as fotos muito boas, né? Ela tem talento desde pequena. I'm on board and I'll get the word out. I can make some calls. If you want to help her model, you can help her model. But she's gonna get to her head. All of us are gonna be in her little throne path and listening to her. We're gonna be like, oh my god, you're right. You're like the coolest of the family because you're a model. É muito fácil das pessoas falarem assim, nossa, muito fácil querer ser modelo quando a sua mãe é a sua empresária. Mas, gente, a iniciativa e a coragem que ela teve pra ir lá e pedir à mãe, poxa mãe, me ajuda a ser modelo, as pessoas não levam isso em consideração, né? Sem se contar que a Kendall se esforçou muito, muito, quando a Kim levou ela para fazer aula como uma modelo profissional. A gente vê que ela tem uma postura madura, muito madura para a idade dela, né? Catwalk desde o início. Nossa, é a marca registrada dela. Não mudou até hoje.
Nossa. É de uma energia. Uma coisa também que eu queria que as pessoas levassem em consideração é que a Kendall sempre, sempre apoiou outras mulheres. Como, por exemplo, ajudou a cantora Taylor Swift fazendo uma paródia em forma de clipe com Kylie e amigas. E você percebe que realmente o carisma dela é imbatível. Ela tem sempre as melhores expressões, a melhor linguagem corporal. Nossa, essa menina brilha demais, gente. Desde pequena, né? Muito carisma. E não é só fazendo gracinha pra câmera que ela brilha, tá? Tem também uma coisa que pouca gente fala. Gó-gó. Gente, ela é muito engraçadinha. E mesmo de autotune, a gente vê que tem, assim, uma potência vocal enorme. Nesse vídeo aqui, ela, inclusive, elogia o apoio da família quando vai assistir ela. I'm so excited that my sisters are at the show. It's always really nice to have my family in the audience. E é foda, né? Porque assim, parece que a mídia sempre está perseguindo Kendall Jenner. Por quê? Publicaram a seguinte matéria. Kendall Jenner disse sentir desconfortável quando a família está na primeira fila nos desfiles torcendo por ela. Eu fico completamente desconfortável. Mídia, pare de tentar destruir inventando falas problemáticas como se isso não tivesse saído da boca dela. Coitada! Ela, além de muito caridosa, a gente viu que assim, desde o início da carreira como modelo, ela já despontava. Entre tantos bons catwalks, tinha claro dela. E ela foi, nossa, de uma humildade, quando ela pensou que seria uma boa ideia ensinar a Kylie Jenner, que também fotografa, faz várias outras coisas, a desfilar como ela, sempre olhando pro bem do próximo, né? Do you wanna show me your walk? Olha, que gingado, nossa! That's really nice. Really? Your arms como carrega, né? I know, I felt like I was moving them too much, so uma I stiffened them up. Yeah, you don't need to move them a lot, but it's not about stiffening them, it's just about letting them relax. É uma força de viver no andar, o catwalk, que eu fico impressionado. Let me see you. No, I'm wearing literal slippers. It's more like boy vibes. Nossa! Desfilou bem demais, demais. A gente viu que é uma menina educada, que desfila do jeitinho dela desde o início da carreira, ensina, mas também é uma menina muito madura, apesar da idade. Por exemplo, nesse vídeo aqui, ó, ela tá tendo uma conversa muito legal com a Kylie sobre roupas, quer ver? Estranho. Esse vídeo era pra mostrar que ela sempre foi madura pela idade dela. Não, pera aí que eu vou achar outro. Esse aqui acho que ela melhora. Nossa, anos depois ela brigando por causa de roupa? Não, tem alguma coisa errada com nossa menina. Coitada, né? É como se, assim, ela não tivesse um monte de dinheiro e um monte de gente pra enviar as roupas dela lá pra Palm Springs com coisa que é muito longe da casa dela. Nossa, como sofre, né? Eu acho que ela que devia ser nossa pobre menina rica. Não a Kylie. Nossa, a Kylie pega pesado demais com a irmã, coitada. Olha que injusto. A Kylie curtindo e a outra irmã sem roupa nenhuma. Esse vídeo aqui, ó, prova que a Kendall é sim madura, tá? Aqui ela aconselha a nossa pobre menina rica cristal beiçudo original, dizendo o seguinte. Você
always say I want to experience things, but I don't think you actually want to experience things because you would experience it if you wanted to experience things. I don't know what you're talking about. Que papo torto do caralho. Tá vendo? Que ela sempre tem uma palavra de sabedoria e não para por aí. Lembra que lá no início ela fez uma paródia e isso pavimentou o caminho dela pra ser uma atriz em um clipe de verdade. A Ferg chamou ela pra atuar nesse clipe aqui e nossa, é uma desenvoltura. Entre ela e uma pedra, ela ganha. Entre ela e um graveto, o graveto ganha, mas ainda assim ela ganha da pedra. Nossa, é uma linguagem corporal envolvente. E as expressões faciais, assim, eita, como entrega. Em comparação à pedra, do graveto não ganha, mas da pedra e melhora, viu? Isso aqui foi só um passinho muito pequeno na carreira de atriz e comparada a essa propaganda. E essa propaganda, eu tenho que dar o contexto porque é para uma marca polonesa. Eu lembro quando essa propaganda saiu porque eu estava na Polônia. E os poloneses ficaram muito orgulhosos de trazer essa grande estrela, cheia de talento, para estrelar uma campanha de uma marca de roupa polonesa que fala sobre a Itália e trouxe uma modelo dos Estados Unidos. Só aí já fez muito sentido a escolha de chamar a Kendall, mas não é só isso. O roteiro faz tanto sentido, que eu quero assistir junto aqui com você. Eu não sei porque eu nunca, nunca a gente assistiu esse vídeo juntos aqui no canal. Começa ela. Tchau, Kendall. Reparem no conceito italiano, nela colocando uma touca, provavelmente vai colocar uma lace. Esse aspecto super natural, sem nenhum procedimento estético na cara. Não é à toa que dizem que ela, sim, é a mais natural das irmãs Kardashian. Outra peruca, nossa, melhorou ainda mais. Tá com frio? Ah, não, é porque ela sempre disse, né, que ela gosta de ficar com os peitos de fora. Weird, I love my tits being out. It's like one of my things. E ela traz tanta experiência pessoal para os trabalhos. Nossa, eu fico impressionado. Um homem pelado, porque ela tem mais amizade com homem do que mulheres. Faz todo sentido. Deitou, virou outra. Aqui ela tá num colchão. E esse cabelo é maravilhoso. Olha a dança, olha a dança! Muito boa. Olha, é uma expressão facial e ela carrega. Serve. Olha, esse é o catwalk dela. Que ela tá com o braço aqui, ó, repetindo todos os melhores catwalks da carreira. Modelo mais bem paga do mundo por alguns anos, não é mais. Que é uma injustiça, né? Como a gente pode ver aqui em tudo que ela serve. E ela tem uma cara, né, de italiana, faz todo sentido chamarem ela pra essa campanha. Apareceu correndo e assim, sangue de olimpiana, né? Caitlyn Jenner foi uma campeã olímpica, contribuiu, né, pro DNA de sangue olímpico da sensual. Ó, Kendall Jenner, quase que cometi uma injustiça aqui chamar ela de sensual. Nossa, ela entrega, né? Ela entrega horrores. Horrores. E a gente vê que essa coisa de ser muito graciosa na campanha acabou que ela levou pra vida pessoal também. No casamento da Courtney lá em Portofino, ela usou o vestido super apertado e ainda assim foi capaz de carregar todo o glamour desse vestido. Eu acho que o segredo do sucesso de Kendall Jenner é porque ela cuida muito da saúde. Ao ponto de não só se preocupar com a própria saúde, mas também com a saúde das amigas. Tanto que um rolezinho super legal, super espontâneo, que ela gosta de fazer, é tomar soro com a amiga igualmente legal, Hailey Bieber. Eu adoro essa amizade. Eu acho que elas são super espontâneas, super pra cima. É a tarde das garotas, né? Tomando soro. Quem nunca, né? Tomou um soro só pra
fazer uma coisinha diferente, cuidar da saúde de um jeito diferente das outras garotas. E é uma coisa muito séria, né? Por isso que precisa de 4 profissionais diferentes para aplicar soro. Eu acho que esse cuidado com a saúde também perpassa a alimentação, e a gente sabe que ela é uma ótima cozinheira. Em The Kardashians, ela deu uma palhinha de toda a destreza que ela tem na cozinha. Olha, gente, como pica bem um pepino. É um sorriso de satisfação enquanto ela corta esse pepino. Aqui, eu separei os melhores catwalks. Espera aí que eu vou botar o vídeo. Eu só não tô achando. Que estranho não aparecer nenhum vídeo com o melhor catwalk da carreira de Kendall Jenner. Ou vários, né? Porque ela é uma modelo tão boa. Nossa, essa parte eu não achei. Eu vou pular só pra gente não perder o foco, né? Aqui, ela fala também que ela trabalha muito pesado, apesar da família não botar muita fé, o que eu acho muito estranho. O contexto é, tá tendo uma reunião, quando acaba um reality show, eles juntam todos os participantes, que no caso é as Kardashians, e aí a Kendall tá falando sobre como. Aqui, gente, ela dá o testemunho de trabalho duro. All over Europe trying to, you know, get a job and make my way. Of course I had a platform and I never took that for granted. I always knew that was there, but that almost made my job a little bit harder. Não, ter uma plataforma internacional de marketing não ajudou ela na carreira. A mãe agenciando ela não ajudou na carreira. Ela teve que lutar com unhas e dentes. Que orgulho. Only because people, you know, probably didn't want to hire me because I was on a reality TV show. She actually wouldn't allow us as a family to go to any of the fashion shows. Viu isso que eu tava falando? Primeiro ela gostou, mas aí criaram uma narrativa de que agora ela não gosta. Não é que ela é arrogante, prepotente, nada disso. I took my last name off of my name on like all my modeling cards, ela so that não I was taken Kardashian completely seriously. Jenner. I mean, I literally like went to like the middle of nowhere. Literalmente ela foi pro meio do nada. Um casting de modelos no meio da floresta. Um casting de modelos numa viela. Um casting de modelos debaixo da ponte. Um casting de modelos onde Judas perdeu as botas. Tudo isso para ser reconhecida no seu campo de trabalho. Gente! Não, e o resultado a gente vê aqui. Essa campanha para Burberry. Ó, o briefing ela seguiu certinho. Era cara de dor de barriga e ela entregou diarreia. Ela foi além. Ai, Kendall, que você tem que entregar assim. Dor de barriga, cheguei no vaso. Você está 7 dias sem evacuar. Gente, eu vou entregar cara de 2 meses. Olá, meus amores. Aqui é a peidona do TikTok. Eu tô passando pra mandar um bem especial. Eu acho que essa campanha é uma das melhores. E claro, né? O povo fica, ai, que a Kendall é a mais natural. E é, gente. Em apenas 2 anos, puberdade foi o que ela passou. Você vê que o rosto afinou muito, o olho tá mais esticado, a boca mais volumosa. O nariz com um tronco bem mais fino. É puberdade. Fizemos aqui toda uma caminhada de por que Kendall Jenner deve ser muito amada. E aí eu te pergunto, te convenci? You're so funny. Eu espero que não, porque esse vídeo está sendo postado em um dia muito especial, 1º de abril, mas eu não vou apagar, vou deixar esse disclaimer só no final do vídeo. Nem uma imersão profunda de 1 ano no Mar Morto seria capaz de transferir 1 grama de sal para o organismo da sensal Chechelenta, a pique-me das pique-mes, que se diz não Kardashian, mas por causa do sobrenome Kardashian, né, que chegou onde chegou, até porque teve também não só um sobrenome, mas todo o trabalho da mãe que fez para Kika, que distribuiu para todas as irmãs, e ela inclusive bebe muito da fonte de Mama Cris também, tudo bom, que gerencia a carreira dela e tem muitos contatos na indústria. Ela que nunca soube o que é talento e que nunca saberá o que isso significa. Meu cristal, muito obrigado pela sua companhia. Espero que você tenha se divertido nesse 1º de abril. Muito obrigado também aos cristais membros e te espero no próximo vídeo, neném.